Todo mundo aqui. Boa tarde, pessoal. Sejam bem-vindos, bem-vindas à nossa live de Tosini Freire. Estou aqui muito feliz e muito orgulhosa de estar mais um ano conduzindo a live com vocês, com esse time maravilhoso, e que eu estou muito feliz de trazer bastante novidades sobre o escritório. Estou aqui com meus convidados super especiais: Eliana Ponzio, Carolina Dotto, Marcos Luan e Miguel Carneiro. Que para quem estava na live do ano passado, Eliana e Miguel, né? E eu somos presenças garantidas aqui, né? Porque a gente faz questão de estar com vocês, tirar as dúvidas de vocês. Então, a ideia da nossa live é que a gente possa compartilhar um pouquinho, né, do mundo que é Tosini Freire e também abrir dúvidas para vocês. Então, é uma troca super legal. Vocês vão ter a oportunidade de fazer perguntas durante a live. A gente tem aqui um time que está também aqui de backup para filtrar as perguntas e para a gente poder atender o máximo aí de dúvidas de vocês. Tá? Então, o objetivo é dar dicas, compartilhar e realmente aí fazer uma troca bem legal. Tá? Então, sintam-se à vontade para comentar, para vibrar junto com a gente, para trazer dúvidas. Agora eu vou pedir para Eli se apresentar. Eli, se quiser falar um pouquinho sobre o programa. Tá bom, combinado. Bom, eu reforço aí as boas-vindas da Dani, para a gente realmente é um motivo de muita alegria ter vocês aqui interessados em estagiar no escritório. Eu sou a Eliana Ponzio, eu respondo há 4 anos pela Diretoria de Desenvolvimento Humano e Organizacional do escritório, que é o nosso RH. No formato que a gente está fazendo, essa é a nossa segunda edição do programa de estágio de Tosini Freire, que conta com uma série de etapas, que vocês já foram apresentados em parte delas. O programa de estágio nosso, ele tem uma preocupação muito grande, né? Na verdade, nosso maior propósito, que é oferecer para os estudantes a oportunidade de vivenciar na prática aquilo que vocês veem na faculdade, né? Então, esse é o nosso maior propósito. É também oferecer uma oportunidade de uma jornada bacana de carreira, que começa nesse momento de estágio, contracenando com profissionais, contracenando com sócios. E até fazendo um parêntese em relação aos sócios, o programa tem uma importância tão grande para o escritório que a gente faz questão de envolver os principais atores aí dentro desse processo. Seja a Companhia de Talentos, que é o nosso fornecedor, é nosso parceiro, a nossa consultoria, nós de Recursos Humanos, parceiros como o Marcos Luan e o Miguel, que estão aqui no escritório e vão dar o testemunho dele, e a presença dos sócios que participam, como a Carol Dotto, que participam desde a concepção do projeto, desenho das etapas, eventualmente alguma técnica, a apresentação das áreas, e a participação nas entrevistas. Então, dada a importância que a gente dá, porque não é simplesmente um programa de estágio, mas é o início de uma carreira, e a gente encara o processo dessa forma. A gente busca pessoas que estejam com vontade, com interesse, com disposição, com motivação para fazer essa trajetória junto com a gente e que estejam dispostos em aprender. O processo tem, no seu, né, após o processo todo de seleção, a gente, proporciona também momentos de desenvolvimento, que é a nossa trilha de desenvolvimento, que acontece durante todo o primeiro ano e eventualmente o segundo ano também, tanto através de encontros que a gente faz, conduzidos pela Companhia de Talentos, como nosso parceiro também para a fase de desenvolvimento, como outros workshops que a gente faz e a gente intitula de TF Conhecimento, que aí são temas mais técnicos, mais focado para a área de vocês, né? Tudo isso para que a gente faça desse momento realmente uma transição entre a fase estudantil e a fase profissional. E para falar um pouco dessa questão do escritório como um todo, que acho que é mais legal para vocês ouvirem testemunhos de pessoas que fizeram suas trajetórias aqui no mundo jurídico, a gente convidou a Carol, e aí eu passo para ela falar um pouco dessas questões, Carol. Boa tarde a todos. Queria agradecer a todos vocês que estão nos ouvindo. Eu sou a Carolina Dotto, como a Eli já mencionou. Eu sou sócia do Contencioso Estratégico aqui em Tosini Freire.
Eu estou no escritório há mais de 13 anos e eu tenho super orgulho de dizer que eu construí toda a minha carreira aqui no escritório. Então, foi degrau por degrau, né? E no início desse ano eu me tornei sócia, estou muito feliz por ter conseguido atingir esse grande objetivo, né? Que a gente sabe que assim, a gente sempre almeja isso e continuo seguindo aí os grandes desafios, continuam, né? Depois que a gente vira sócia também. Eu vou falar um pouquinho da minha trajetória aqui, da minha carreira. Vou tentar ser breve, né? Mas eu entrei aqui, então, no quarto ano de faculdade. Eu me formei no Mackenzie, eu tinha 21 anos na época. Eu sempre fui do contencioso estratégico, tá? Eu sempre trabalhei aqui na Borges Lagoa. No início, a minha equipe trabalhava mais com recuperação judicial. Então, bem nessa fase inicial da carreira, eu tocava mais essa frente. E eu me lembro que quando eu entrei, eu tinha assim, uma grande ansiedade se eu conseguiria ser efetivada, se tudo daria certo, mas a gente percebe que as coisas vão funcionando, tudo, enfim, tudo aconteceu como inicialmente tinha planejado. Então, eu me formei no ano de 2010, fiquei como advogada júnior, e aí eu decidi então fazer um LLM. Eu, no ano de 2012, eu fui para a Alemanha. Eu fiz o LLM em Direito Civil e Comercial na Universidade de Colônia. Foi um ano muito bacana. E logo em seguida, eu emendei e eu fiz um estágio, né? É um secondment no escritório parceiro do Tosini Freire, que se chama Luta. Também foi uma experiência muito rica, porque foi a primeira vez que eu tive, de fato, contato com profissionais estrangeiros, advogados estrangeiros. Eu vi como era o dia a dia, né? Como era o cotidiano de um escritório alemão. Eu retornei para o Brasil, então, no ano de 2014. E eu acho que foi um ano muito importante na minha carreira, né? Nessa época, eu era advogada pleno. E como eu tinha ficado um tempo fora em razão da LLM, eu acabei sendo inserida em um caso muito instigante, era um caso gigante, que demandava muito estudo, era um caso bem complexo. E aí, como eu nunca tinha atuado naquela... Era um caso que envolvia discussões antitrust. E eu nunca tinha trabalhado com essa matéria. Eu percebi que eu precisava estudar bastante, me dedicar bastante. Eu vi que era uma área relativamente nova dentro do contencioso aqui no Brasil. Então, eu comecei a estudar muito sobre isso, comecei a pesquisar bastante. E foi uma fase relevante, porque foi mais ou menos nessa época que eu comecei a desenvolver aos poucos o meu nicho de atuação. E é justamente o que eu acabo fazendo hoje em dia, né? Então, a gente vê que foi uma coisa que aconteceu lá atrás e que acabou, de certa forma, direcionando a minha carreira. E aí, justamente com essa experiência que eu tive nesse caso, eu resolvi fazer o meu mestrado. Eu fiz mestrado profissional na FGV, comecei no ano de 2017. E justamente em razão dessa expertise, eu decidi fazer na linha de Direito Público. Eu voltei para a Alemanha, fiquei alguns meses em Munique, fiquei como pesquisadora visitante no Instituto Max Planck, porque eu percebi que era um assunto que ainda demandava, ainda não era muito incipiente o material que tinha aqui no Brasil, então por isso que eu fui fazer parte da pesquisa lá fora. Voltei, publiquei o livro depois que eu finalizei a minha dissertação de mestrado. E eu acho que, assim, eu fico muito grata ao escritório, porque eu vejo que eu sempre tive um apoio muito grande de todos os sócios, todos os parceiros, para dar continuidade aos estudos, dar continuidade a essa vida acadêmica. Então, sempre foi possível conciliar, né, a atuação aqui no escritório. A gente sabe que tem bastante trabalho, o volume é grande, mas mesmo assim... Eu acho que foi muito importante para a minha carreira eu ter conseguido seguir por essas duas frentes e, mais do que isso, ter tido o apoio de todos aqueles que estavam na minha equipe, né? Enfim, de todos aqui do escritório. Como eu mencionei, eu me tornei sócia no início desse ano. Eu, então, sigo no contencioso estratégico. Eu tenho essa atuação, então, muito forte em casos que envolvem entes da administração pública. Posso dizer que trabalhamos em casos muito bacanas, casos altamente sofisticados, complexos, altos valores envolvidos. E o que é bacana é que todos esses casos são casos multidisciplinares.
Então, todos os dias nós temos contato com diversas equipes, né? Eu trabalho, isso é, acho que é muito forte aqui dentro do escritório. As equipes trabalhando de forma conjunta para entregar o melhor resultado para o cliente. Então, eu atuo muito com time de compliance, time de direito administrativo, time de antitrust, time de societário. E várias das nossas peças, elas realmente são feitas por profissionais dessas diversas equipes, né? Feitas a muitas mãos. Eu acabo seguindo essa linha, então, como eu mencionei, né, litígios envolvendo administração pública. Então, muita ação anulatória. Então, por exemplo, se o CAD... profere uma decisão condenatória e aplica uma penalidade, uma multa para a empresa. Se a empresa não concorda com aquela sanção, e se a empresa quer judicializar a matéria, isso acaba vindo para a gente do contencioso. Então, temos anulatória de decisão do CAD, de decisão do TCU, da CGU, acompanhamos algumas fiscalizações do Inmetro, às vezes até do PROCON. Então, só queria contar um pouco para vocês, assim... como que é o meu dia a dia, né? A gente sabe que o contencioso é muito amplo, a gente realmente acaba trabalhando com diversas matérias, mas é importante também conseguir achar um pouco a sua especialidade, né? Aquilo que você acredita, que você, né? Você acaba atuando em outras frentes também, trabalhando em outros casos, mas eu queria contar um pouco dessa minha especialidade para vocês. Excelente. E só para terminar, né, eu acho muito bacana que assim, muitos sócios estão aqui no escritório há muitos anos, muitos realmente fizeram carreira no escritório. E quando a gente, né, quando a gente começa a trabalhar com estagiário, quando a gente contrata esse profissional, acho que a ideia realmente é formar o estagiário. Né? A gente quer que ele participe dos casos com a gente, então nunca vai ser simplesmente um copia e cola. A gente quer que o estagiário entenda o caso, participe das discussões, debata junto com a gente, justamente porque quando ele vai ser efetivado, não é uma mudança súbita de um dia para o outro. Né? Quando ele cola grau, ele já está, na verdade, exercendo as funções de um advogado há algum tempo. E acho que isso aqui é a nossa função, né? Sempre os estagiários têm um tutor, sempre vai ter algum advogado com um pouco mais de experiência. Isso é super importante, Carol, isso que você está colocando, que é assim, o estagiário jamais vai estar sozinho. O estagiário vai exercer seu papel como estagiário e vai estar sempre sendo acompanhado por profissionais mais experientes para que ele possa ganhar know-how, ganhar conhecimento e só depois da sua formação, aí sim, assumir atividades de um advogado júnior, né? Muito bom, excelente, exato. Carol. Yeah. Muito bom. Então era isso e eu fico à disposição aqui para quaisquer dúvidas que vocês tenham. Muito bom. Obrigada, Carol. Miguel, com você. Pode falar, contar um pouquinho mais sobre sua experiência, como é que você chegou em Tosini. Maravilha, Daniela, muito obrigado. Inclusive, pessoal, primeiro, é um prazer estar aqui com vocês. Posso falar de novo, né? Afinal de contas, segundo ano aqui na nossa live. Esse, de fato, é um momento único, pessoal, porque é aquela hora em que a gente para e começa a pensar um pouco de tudo que a gente viveu até aqui. Meu nome é Miguel, como você já, a pessoa já me apresentou aqui, mas eu faço questão de reiterar um pouco de como é que foi essa minha trajetória, porque agora eu já entrei como advogado júnior no escritório, mas devo admitir que esse já é meu terceiro ano no Tosini. Então, assim como a Carol, eu tive essa trajetória que, no final das contas, tem sangue de Tosini Pereira, sabe? A gente até tinha nossa marca azul antigamente, eu sempre brinco com o pessoal que o sangue é azul, porque realmente tinha aquela marquinha da Tosini correndo nas veias. Porque, justamente, a questão é, eu cresci no escritório na minha vida profissional. Foi meu primeiro estágio e, de fato, acaba sendo meu primeiro emprego também. Afinal de contas, logo quando a gente começou a estagiar na GV, que eu sou formado no ano passado pela FGV Direito, e a gente sempre teve aqueles 3 anos iniciais em que você não pode estagiar, que realmente é o foco 100% na faculdade, o que eu entendo. Mas agora, quando a gente chega no quarto ano da graduação, fica aquele questionamento, meu Deus, eu vou começar agora. E por onde eu começo? Como será que vai ser esse mundo? Será que vai ser tipo aquele mundo das séries jurídicas, em que tem todo mundo puxando o tapete do outro, que é aquele ambiente hostil, ambiente pesado? E quando eu entrei no Tosini, confesso que eu já tinha entrado assim, o que será que eu vou encontrar? O que tem aqui para conhecer? E, nossa, foi aquela surpresa tão positiva de encontrar um mundo completamente diferente, um mundo que efetivamente estava aberto para me receber, aberto para ajudar a me formar como advogado. Como a Carol bem comentou, o estagiário realmente já tem atribuições de um advogado, mesmo que sem o AB.
Até que agora a gente tem, enquanto advogado júnior, até tenho uma equipe de estagiários no meu time também. Eu sempre brinco com o pessoal que eu posso estar sendo advogado responsável do caso, mas eles são os advogados sem o AB da equipe, porque eles também participam da coordenação de vários projetos juntos, porque realmente é isso. Estamos todos juntos no desenvolvimento desses projetos tão incríveis que a gente tem aqui dentro. E olha, são 3 anos que eu tenho aqui, realmente não são os 13 da Carol, né, Carol? Mas já posso dizer que marcou muito tudo que a gente pôde viver. E foram 3 anos de história e 3 anos de muitas aventuras. Porque eu lembro que quando eu entrei no escritório, já vim para a equipe de Corporate M&A, e por sua vez ela faz parte, é um grande núcleo para a gente ter societário, privacidade e proteção de dados, e propriedade intelectual. Hoje em dia, eu estou mais como advogado júnior de privacidade e proteção de dados, mas posso dizer que eu já passei por um pouco de todos os vários campos. Então, isso é algo que muito me chama atenção também, o fato de que todo dia é uma surpresa. Afinal de contas, mesmo trabalhando em privacidade, muitas são as vezes que eu preciso cuidar de casos de propriedade intelectual, que preciso cuidar de casos eventualmente societário também, e até mesmo dentro de privacidade. São diferentes temas que a gente precisa cuidar. Então, esse caráter sempre dinâmico de nenhum dia vai ser igual ao outro é algo muito prazeroso, muito divertido de você chegar no escritório e falar, poxa, será que hoje vou fazer mais do mesmo? Não, não faz mais do mesmo. Digo agora como advogado júnior, repeti o mesmo ano passado como assistente, e se tivesse tido live no ano anterior como estagiário, também falaria a mesma coisa. Porque esse processo é realmente a marca que a gente tem aqui no Tozinho, é a marca de inovação. Afinal de contas, a gente preza muito por esse caráter inovador. No final das contas, a gente está na linha de frente da mudança do mundo jurídico. E isso é algo muito bom. Aquela questão de você poder ir para o trabalho e saber que você vai estar fazendo a mudança. Você está tendo um papel ativo na mudança da história do direito realmente no nosso dia a dia. A gente está transformando a vida dos nossos clientes e a gente sente esse impacto mesmo que a gente consegue trazer para eles. Isso é algo muito bonito. Que a gente consegue, de fato, ter esse valor muito próximo, tanto uns com os outros aqui dentro da nossa equipe, quanto com os nossos clientes. E agora, convenhamos, isso é uma coisa incrível quando a gente olha na perspectiva do escritório como um todo, que é essa instituição que tanto nos ajuda. E aí, pensando um pouco na evolução própria mesmo do estagiário, eu sinto que o profissional que eu sou hoje, eu definitivamente devo à minha equipe e devo a tudo que a gente teve aqui no Tozinho. Porque foi um processo de efetivamente aprendizado. Claro, tem aqueles dias de maiores desafios em que a gente pode ficar um pouco receoso. Será que estou fazendo o caminho certo aqui para esse caso ou para outro? E, no final das contas, eu não estava sozinho. Eu sempre tinha aquela rede de apoio dos nossos diversos advogados para estarem do meu lado, para que se eu eventualmente tropeçasse, porque, enfim, estagiário, né? A gente está estagiando por um motivo, você já não chega sabendo tudo. A gente, e o erro, fato, né, Miguel, desculpa te cortar, mas, assim, a aprendizagem, ela envolve acerto e erro, né? Então, nossa, é importante que a gente tenha uma rede de apoio para contribuir nesse processo, né? Com certeza. E isso realmente foi um fator diferencial para a gente poder ter mais segurança, para poder arriscar, para poder inovar. Porque quando você sabe que você vai estar com a equipe te apoiando, você toma mais risco. Então, a gente conseguia desenvolver diferentes sistemas, construir novas teses no escritório, fazer tantas coisas que realmente impactavam e faziam diferença. E o dia a dia é algo bastante dinâmico, como eu comentei mais cedo, mas não apenas pela nossa experiência, tipo a área que a gente trabalha, mas pelos clientes que a gente cuida. A gente tem clientes nacionais, internacionais, tem casos multidisciplinares também, já cuidei de tantas questões quanto de penal, trabalhista, life sciences e tantas outras. São realmente questões complexas, mas que a gente está construindo aquilo que vai ser tão importante para poder fazer a diferença aqui. E para poder fechar um pouco dessa breve abertura, eu só gostaria de apontar uma questão que muito me marcou nesses últimos tempos, que foi o olhar humanizado que eu pude ter enquanto estagiário e que eu faço questão de tentar passar também agora para essa nova geração que a gente está entrando e recebendo, porque isso é algo que foi muito importante para mim, que muito me marcou. Eu sempre senti, enquanto estagiário, como a Carol estava comentando, que a gente tinha um papel ativo. Não é aquele que vai simplesmente fazer um trabalho mecânico e que vai parar por aí, que não vai ter um trabalho jurídico propriamente dito. Não, muito pelo contrário. Eu estava realmente na equipe como se fosse um advogado, no final das contas, mesmo sem a OAB, para poder ajudar a construir tudo aquilo que a gente tinha. E realmente a gente não era um estagiário, não é mais um número. Ele é alguém de suma importância para a equipe. Alguém que realmente faz parte do time, tanto quanto fazem os júniores, tanto quanto fazem os sêniores, tanto quanto faz o sócio. A gente é uma equipe com todo mundo junto, e isso foi algo que muito me marcou. E agora, eu posso dizer com muita alegria, que na posição de advogado júnior, com perspectiva aí para continuar crescendo no escritório, a gente realmente, se eu tenho tudo que eu tenho hoje, foi porque a gente teve toda essa estrutura para poder apoiar e fazer com que os nossos estagiários crescessem, tanto quanto eu,
em 2019 e agora nas nossas próximas gerações. Então, fico super à disposição de vocês para tirar quaisquer dúvidas sobre essa trajetória e podem ter certeza que vale muito a pena. Muito obrigado, obrigada, viu, pessoal. Miguel. Muito bom. Luan, com você agora, sua apresentação. Bom, então, boa tarde, pessoal. Eu reitero os agradecimentos de todos, inclusive pelo interesse pelo escritório. É muito importante que essa nova geração, inclusive faço parte, assenta no escritório. E eu gostaria primeiro de me apresentar. Me chamo Marcos, eu tenho 23 anos. Assim como a Carol e o Miguel, o Tuzinho também foi meu primeiro estágio, por mais que eu tenha um pouquinho menos de experiência que eles, principalmente a Carol, que já está aqui há 13 anos. Eu estou aqui há 1 ano e meio apenas, mas já sinto que foi uma vida. Na verdade, quando eu penso que é 1 ano e meio, eu fico até meio confuso, porque hoje tudo que eu conheço, basicamente, é o escritório, tanto na parte jurídica, quanto nos meus amigos, a boa parte deles são do escritório, e isso não foi uma coisa forçada, muito pelo contrário, tal qual o Miguel falou, acaba que a relação é tão leve que, em alguns momentos, você até se perde, se você realmente está no trabalho, se você está numa roda de amigos, porque realmente as coisas acabam se confundindo um pouco e, por mais que isso soe um pouco estranho, digo isso porque quando eu conto isso para alguns amigos, eles acham estranho a forma que eu falo, às vezes, com o sênior da minha equipe, com um sócio, seja na informalidade, seja na proximidade, e realmente isso é uma característica muito forte do escritório que eu ressalto até antes mesmo de me apresentar. Mas voltando, meu nome é Marcos, eu tenho 23 anos, entrei no Tuzinho em abril do ano passado. Hoje eu sou assistente, mas até junho desse ano eu era estagiário, então eu fui efetivado agora no processo do meio do ano. Assim como eu disse, eu estou indo para o meu primeiro estágio. Esse ano eu vou me formar, eu estou na Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo e pretendo continuar longos anos aqui no Tuzinho, porque eu faço das palavras do Miguel e da Ká minhas, porque é realmente um ambiente muito, muito humanizado, né? Diversas coisas demonstram isso. Por exemplo, a Ká acabou comentando que ela conseguiu conciliar os estudos dela do Alan com o trabalho, e como estagiário posso falar isso para vocês, que isso é muito, muito perceptível. Tudo bem que devia ser regra, né, mas a gente sabe que não é a regra do mundo jurídico hoje, a gente vê um ambiente hostil em boa parte dos lugares, mas falando como estagiário mesmo para vocês, que no Tuzinho a gente tem um ambiente totalmente distinto. Prova disso é que os computadores desligam após o horário e não tem como você mudar isso. Eu já tentava no passado, na verdade, quando tinha algum trabalho de última hora, que a gente não está envolvido nos projetos, a gente quer participar, né? Por mais que tenha uma limitação temporal, a gente quer estar envolvido, porque, assim como o Miguel disse, são projetos super inovadores, projetos que muitas das vezes a gente vê na faculdade como um modelo de seminário, uma coisa bem distante, mas você vê isso no dia a dia do escritório, é enriquecedor. Então, a gente, como estagiário, está sempre querendo participar cada vez mais. Então, e o escritório não permite isso, né? Por mais que o escritório é bem rígido nesse sentido da carga horária, das 6 horas de estágio. Hoje eu começo a compreender um pouco melhor isso. Confesso que na época, há um pouco de tempo atrás, eu achava, não gostava muito da ideia, queria trabalhar um pouco mais, porque... E realmente, a gente que bacharel de direito, a gente percebe a diferença entre exercer o direito de forma acadêmica e exercer de forma prática. E apesar do Tuzinho sempre incentivar essa construção acadêmica, porque tanto que a limitação de horário, ela corrobora justamente com isso, né? A gente quer formar a nova geração, não faz sentido você extrapolar na carga horária de trabalho e prejudicar de alguma forma na faculdade, ou prejudicar em grupos de estudos ou coisas do gênero. Então, eu acho que para essa introdução, o grande ponto mesmo que eu gostaria de mostrar é essa percepção humana do estagiário como uma engrenagem do sistema, e não simplesmente como um braço que vai ficar ali fazendo diversos trabalhos manuais e que não vai ter esse enriquecimento intelectual. Porque no fundo, eu digo isso porque isso foi o que eu senti, isso é o que eu vejo os outros estagiários sentindo. No fundo, o grande objetivo do programa de estágio é realmente formar esses advogados para que no futuro, tanto eu quanto o Miguel, possamos estar em cargos tal qual a Ká. E, enfim, acho que por enquanto é isso. Legal.
Ótimo, muito bom a apresentação de vocês. Acho que deu para conhecer um pouquinho de cada um, né, de vocês. E aí, pessoal, da audiência, mandem perguntas, podem começar aí a perguntar. A gente já tem uma pergunta, já já a gente vai pedir para os nossos convidados responderem. Mas acho que é legal reforçar, né, Eli, principalmente, é a nossa quantidade de vagas, né? Então, a gente tem 30 vagas no processo seletivo, em diferentes áreas. Então, a gente sabe, né, que às vezes é o primeiro emprego, o primeiro estágio, como foi o da Carla, do Marcos e do Miguel. Então, vocês, às vezes, têm algumas dúvidas. Então, é importante vocês lerem certinho as inscrições das áreas, né, pesquisar um pouquinho mais, porque a gente sabe que é a primeira experiência. Talvez vocês não tenham tanta certeza para onde vocês queiram ir, mas é 50%, gente, é de vocês realmente... ter vontade realmente de aprender, de fazer diferente. Aqui a gente tem exemplos, né, vivos dos nossos três convidados, de que é possível, né, em Tosini. Então, tem aí primeira, segunda opção que vocês podem escolher. A gente sempre tenta direcionar de uma forma super assertiva e realmente alinhado com o que vocês escolheram. Mas também a gente sabe aí que também tem um trabalho de vocês. Acho que depois Miguel, principalmente Marcos, podem dar dicas para vocês, né? O que, que eles fizeram de diferente no processo seletivo deles? Como é que foi essa etapa, né? A gente está aí na etapa de inscrição agora. As inscrições vão até dia 4 do 10. E aí a gente tem a etapa dos assessments. Fora a parte dos assessments, a gente tem uma etapa, né, que é uma avaliação em grupo. O que, que eles fizeram de diferente? O que, que vocês podem fazer de diferente, né? Para ir para participar de uma forma bem legal e vocês realmente terem um destaque no processo seletivo. Tá? A gente vai fazer algumas perguntas ali, se você quiser me complementar, fica à vontade. Mas... Perfeito. Não, eu acho que você colocou alguns pontos super importantes. A gente sabe da dificuldade da escolha, então por isso a gente tem procurado colocar o maior número de informações a respeito das grandes práticas e das áreas que estão abaixo dessas práticas. E a gente também deve mandar também algumas pílulas para vocês. A gente está estudando como dar mais informação para ajudar nesse processo de escolha, né? Porque a gente entende que não é fácil, né? Então, fiquem à vontade também para nos acionarem agora com as perguntas que vocês tiverem e a gente poder contribuir com essa fase aí de vocês. Ótimo. Bom, vamos para as perguntas, então. A gente tem uma primeira pergunta do Diego. Diego, obrigada pela sua pergunta. Para estagiar na área de regulatório, o que o jovem precisa? Primeiro, não precisa ser jovem. Qualquer pessoa, candidato de qualquer idade, a gente não tem restrição. O que essa pessoa precisa ter? E aí, tem uma outra pessoa que perguntou, que foi a Juliane, que quais são os requisitos do processo seletivo. A gente vai deixar aqui... o link da inscrição, então lá tem todos os requisitos, benefícios, etapas do processo seletivo que vocês precisam, né? Até para vocês verem se vocês têm esses requisitos ou não. Mas é importante dizer, então a gente aceita alunos que estudam direito, que vão se formar entre dezembro de 2024 e dezembro de 2025, morar em São Paulo, né? E ter a disponibilidade aí de estagiar 6 horas por dia. Desejável, diferencial, inglês intermediário. E a previsão do processo seletivo de iniciar realmente o estágio é em janeiro de 2023, tá? Então, ao longo, né, de setembro, outubro, a gente tem as inscrições, a gente passa pela etapa de dinâmica de grupo online. O processo, então, é 100% online. Acho que isso é bem legal. Eli, se você quiser falar de como que é o modelo de estágio, tá? Posteriormente, eu vou deixar com você. Tá bom. Depois a gente tem a etapa de entrevistas finais com os sócios, tá? Direcionamento já um pouco mais definido aí de qual área que vocês irão seguir no processo seletivo, tá bom? Mas a gente vai deixar aqui nos comentários o link da inscrição, então aproveitem depois, fiquem aqui com a gente, depois vocês veem aí quais são os benefícios, as etapas e um pouquinho mais, que tem bastante informação legal no nosso site. Bom, um dos pontos que vocês perguntam aqui é a questão se o estágio é presencial. A gente adotou um modelo híbrido, que, na verdade, contempla o seguinte: são até 2 dias de home office e 3 dias de presencial. Isso é para todo o escritório, para o pessoal administrativo, para o pessoal jurídico, para os estagiários, para toda a equipe. Então, quando a Dani falou de morar em São Paulo, na verdade, assim, a gente precisa que a pessoa tenha disponibilidade de estar 3 dias presencial aqui no escritório que fica na Borges da Cor. Então,
não é necessariamente uma pré-condição de morar em São Paulo, mas essa pessoa precisa ter a predisposição de estar aqui 3 dias na semana, presencialmente aqui no escritório. A gente criou também, acho que é importante falar de algumas coisas bacanas que a gente tem no escritório, que foram desenhadas também para proporcionar questões ligadas a bem-estar. A gente tem o nosso Bônus Day, que é oferecido... A gente tem o Happy Day e o Bônus Day, são duas coisas diferentes. O Happy Day é para o seu dia de aniversário, um dia que você pode curtir em casa. E o Bônus Day, a gente implementou ele recentemente, e ele proporciona 2 dias no primeiro semestre e 2 dias no segundo semestre, para você, não consecutivos, para você fazer o que você quiser, né? Independente de você ter qualquer necessidade ligada a um atestado médico ou alguma questão nessa linha. É proporcionar dias para você realmente poder descansar ou para cuidar de alguma coisa pessoal, sem a necessidade de ter algum documento. É obviamente que tem uma combinação com o seu gestor, mas não existe aí uma necessidade de documentação. E ele foi criado com esse objetivo, né, de gerar essa pausa para as pessoas, né, para que as pessoas possam ter um dia de respiro. Então, isso é uma coisa bem bacana. Uma outra coisa que a gente também adotou, a gente chamou vista-se de acordo com o seu dia, né, que é, na verdade, combina muito com o estilo do escritório. Nós somos um escritório que prima pela questão de resultados, de negócios, de faturamento, lógico, que essa é a nossa razão de ser, mas a gente também prima para um outro lado que é ligado, na mesma proporção, para as relações humanas, para a colaboração, para a cooperação, para essa proximidade. Então, a gente tem um ambiente de trabalho mais informal, né? Os nossos andares jurídicos, eles trabalham na linha de mesas sem ser demarcadas, então a gente tem um sistema de gerenciamento de mesa que as pessoas podem sentar aonde elas quiserem, e a gente criou esse vista-se conforme o seu dia também nessa linha. Já que a gente é um escritório mais informal, eu acredito que as pessoas saibam usar, né, essa questão da vestimenta de acordo com o dia que ela vai ter. Se ela não vai ter cliente, se ela não vai visitar ninguém, se nenhum cliente mais formal vem para o escritório, ela pode estar aqui com seu tênis, com sua calça jeans, sem problema algum. Se ela sabe que ela vai ter um dia com uma visita ou uma questão mais formal, ela também vai adequar a sua roupa para aquele dia. Tudo isso com esse objetivo, de gerar um ambiente gostoso para se trabalhar. Então, são ações, e tem uma série de outras que eu também não vou ficar falando, né, colocando todas aqui, fazendo todas as propagandas, mas a ideia era mostrar um pouquinho para vocês o quanto que a gente tem essa preocupação de, né, com as relações humanas, com a diversidade e inclusão. O Miguel falou bastante da questão da inovação, e é realmente um pilar importante, e a gente tem na mesma proporção esse outro pilar, que é a diversidade e inclusão, que é proporcionar esse ambiente em que todo mundo se sinta à vontade para trabalhar de acordo com o seu jeito de ser, com o que a pessoa é. Ela não precisa mudar para estar aqui com a gente. Agora, quando a Dani fala de dicas para o processo seletivo, uma das coisas importantes é que eu costumo dar, em toda a minha trajetória como RH, é seja você mesmo. É lógico que eu posso apresentar a melhor versão de mim mesmo, né? Obviamente que eu posso fazer isso. Mas, ainda assim, a gente ser a gente mesmo. Então, o que a gente busca nos nossos processos seletivos? É tentar identificar pessoas que tenham essa vontade de aprender, essa motivação, esse interesse, que queiram fazer carreira, que sejam profissionais com esse tipo de perfil. E aí a gente vai direcionar para a área ou que a pessoa escolheu, ou que eventualmente a gente perceba, e aí a gente vai discutir com o candidato se é isso que ele quer, para que ele possa realmente fazer carreira aqui dentro do escritório. Perfeito, perfeito, Eli. Miguel, você quer comentar um pouquinho sobre essa questão do híbrido? Você falou que queria falar? Acho que pode ser, sem problemas. Não, porque isso é algo que eu acho muito interessante também, que é justamente essa flexibilidade que a gente tem como um todo no Tozini, que ele acaba sendo, digamos, uma regra que a gente usa para ter esse ambiente mais harmônico, no final das contas. Isso é algo que se aplica, realmente, como ele comentou, nas nossas diferentes esferas. A gente sente já no ambiente, em que a gente não tem aquelas ilhas do estagiário, a ilha do advogado, a ilha do sênior, e assim vai indo sucessivamente. A gente realmente consegue se misturar, e é muito divertido isso, porque cada dia a gente escolhe um lugar diferente,
Eu sento do lado dos meus estagiários, do lado de um pleno, do lado de um sênior, o sócio está 2 meses à distância, todo mundo está muito junto, misturado. O processo de criação acaba sendo muito mais fácil quando a gente consegue ter essa interação legal. Claro, no mundo à distância, a gente tem esse modelo híbrido, né? E no presencial, isso funciona, é super gostoso, mas mesmo assim, às vezes, ir 5 dias presencial para o Tosini pode ser demais, a gente talvez precise resolver uma questão em casa ou não. A gente tem essa flexibilidade também para poder ficar de casa e tem todas as ferramentas para poder garantir que todo mundo consiga estar na mesma página, mesmo à distância, o que foi muito importante na pandemia, e a gente segue usando esses mesmos aprendizados aqui no dia a dia. Eu vou te falar que esse ponto da flexibilidade foi algo muito importante, em especial na época que eu estava no último ano da faculdade, porque todo aquele período mais turbulento do final da graduação, de fazer TCC, estudar para a OAB, passar na OAB, fazer todas as questões dos últimos cursos da graduação, foi um período acadêmico muito intenso, devo admitir, mas, graças a Deus, deu tudo certo, porque o Tosini também ofereceu esse apoio muito grande. Então, tinha semanas que realmente estavam mais apertadas por causa, por exemplo, a semana da véspera da OAB, tudo bem, a gente consegue realocar os nossos trabalhos para conseguir fazer com que o estagiário não saia prejudicado nesse momento que é tão crucial, que é o one shot, é aquele momento muito importante. Mesma coisa com o TCC. Então, essa questão da flexibilidade é algo que realmente permeia nossas diferentes frentes e realmente faz a diferença, pessoal. Por exemplo, hoje estou aqui de casa, mas amanhã já estarei no Tosini e assim a gente vai intercalando e trabalhando bem. Muito bom. Tem algumas perguntas, né, Dani, aqui. A pessoa do regulatório, acho que o Marcos podia falar, não é isso, Marcos? Posso falar sim, Eli. Eu, na verdade, trabalho como societário, né? Mas a gente, societário, acaba tendo essa conexão com todas as áreas, porque a gente está sempre coordenando as auditorias, então a gente acaba tendo um contato bem relevante com o regulatório, com o CIVIL, todas as áreas do escritório, que se eu começar a falar aqui, vai ficar, acho que, uns 2 dias. Mas, continuando, a pergunta do Diego, que perguntou o que seria necessário para um estagiário de regulatório. Bom, Diego, isso que eu vou falar para você serve tanto para regulatório quanto para qualquer área. Assim como ele falou, essa vontade de aprender, ela, na minha opinião, é de longe o essencial. Tanto que, no meu começo de estágio, essa foi de longe minha melhor característica, e eu acho que isso vem me ajudando até hoje. Mas eu acho que uma coisa também que vale ressaltar é essa sinceridade que ele também comentou. Eu acho que não vale a pena você, na entrevista, ir super bem com coisas que, com inverdades, porque assim que você começa, você vai ter essa mudança de percepção e isso vai te atrapalhar. Pegando meu caso de exemplo, na minha vaga de M&A, o inglês também era desejável, como tal qual é agora. Acredito que eu vi algumas perguntas nesse sentido. E eu não tinha inglês avançado, mas estava trabalhando para isso e eu fui bem sincero na minha entrevista. Falei, olha, eu tô estudando, tô no cursinho, tô correndo atrás. Ainda não é o nível que eu gostaria, mas estou galgando, e o resultado foi ainda muito melhor, porque além de conseguir a vaga no estágio, o escritório, o sócio que me entrevistou ainda conseguiu uma vaga, uma bolsa de inglês que o escritório custeia para mim. Então, assim, eu poderia ter tomado o caminho mais simples de mentir um pouquinho no currículo, que eu acredito que muitos possam ficar tentados a fazer, mas a minha recomendação é que não, na verdade, vocês sejam sinceros, porque tal qual aconteceu comigo, pode acontecer com você, e se não acontecer, você não vai ter essa mudança de perspectiva da sua equipe estar esperando alguma coisa, e quando chegar, na verdade, não corresponder a todas as expectativas. Então, assim, tanto para regulatório quanto para qualquer área, acho que essas duas características são essenciais, que é a vontade de aprender, o famoso sangue no olho, né, que isso eu acho que todo sócio sonha, né, cara, com seus estagiários, e também a sinceridade para essa pessoa que te contratar te realocar da melhor forma. Acho que isso é o essencial. Muito bom. Posso só complementar, gente? Eu ia falar isso. Estou super de acordo com o que a Eli já mencionou, o Luan também complementou agora. Eu acho que o mais importante é realmente essa vontade de aprender, sabe? Acho que a gente gosta muito de entrevistar o estagiário que é curioso, que tem essa sede de se envolver nos casos, que a gente quando a gente percebe que é uma pessoa que quer se comprometer com aquilo, né? E quer se formar, quer evoluir. Então, eu acho que esse é o principal diferencial, assim, quando a gente vê aquela, né, a vida no olho, assim, aquela vontade, né, que a gente percebe durante uma entrevista.
E a gente vê que é muito comum, às vezes, alguém, não tem um inglês muito forte. Isso, tudo bem, não, sabe, gente, zero não é problema, porque acho que isso tudo a gente aprende. O estágio é justamente para isso, é para que vocês possam aprender, tá? Então, só queria fazer mais essa colocação que eu acho bem importante também. Além dessas dicas, né, de ser vocês mesmos, né, mostrar o brilho nos olhos, força de vontade, pesquisar, gente, pesquisar. Boa. Miguel falou aí de inovação, o que que Tozini está fazendo nesse sentido de inovação, qual que é o negócio, para onde quer ir, valor. Então, gente, é realmente um match. A gente tem um match aí dos assessments que são obrigatórios, né, para vocês passarem para a próxima etapa, que é o Genius Lifestyle. Que realmente a gente faz um match entre como você age no seu dia a dia, né? Então a gente pede para que vocês sejam super sinceros já nessa etapa. Então a gente é bem coerente, pedindo para que vocês sejam sinceros, para que realmente o valor de vocês bata e dê muito match com o valor com que vocês acreditam ser, identificam no dia a dia, né? Então, um ambiente mais descontraído, um ambiente mais informal, por mais que a gente fale aí na área jurídica. E aqui a gente está dando a oportunidade de vocês, né, conhecerem para ver se dá match, tá? Então, a intenção é essa. Então, realmente, pesquisem sobre a empresa, não só Tozinho, na carreira de vocês, para onde vocês querem ir. Então, Carol aí deu um exemplo de que ela foi para a Alemanha, foi, estudou, fez diferente. Então, aqui a gente não está olhando a experiência profissional, né? Até porque todo mundo entrou sem experiência. Mas o que vocês fazem aí de diferente, né? Vocês buscam se aprimorar em algum sentido? Tem vários cursos online hoje em dia, né, que são oferecidos de Excel, né, que a gente sabe que, por exemplo, Excel, ele ajuda na nossa capacidade analítica, trabalhar um pouquinho com dados, enfim, organização, senso de urgência, né, então tem vários cursos aí e várias coisas na internet que a gente tem que aproveitar ao nosso favor, né, então talvez isso também seja um diferencial, que a gente mostre que você tem iniciativa, sei que estou fazendo... preza bastante por autonomia, né? Então, como o Miguel mesmo falou no começo, não é para apertar botão, estagiário, estagiária não fica apertando o botão. É para botar a camisa aí de Tozini e mandar ver. Agora, tem uma coisa que a gente sabe, né, Dani, que é inerente ao processo seletivo, que gera uma ansiedade, né? Gera uma angústia, né? As nossas preocupações, todos nós, quando participamos de um processo seletivo, ou de um processo no qual a gente se sinta avaliado. Não necessariamente o seletivo, mas qualquer processo que a gente se sinta avaliado, ele gera uma ansiedade. Então, a minha dica é, prepare-se. Prepare-se para tentar minimizar essa ansiedade. Né? Pelo menos para mim isso funciona muito. Eu vou fazer uma apresentação. Como é que eu faço para diminuir a minha ansiedade, a minha respiração não ficar afoita? Bom, eu vou me preparar, porque para mim funciona bem. Então, eu vou estudar o que eu vou falar, eu penso que tipo de pergunta pode vir para mim. Será que eu tenho a resposta? Se eu não tenho, eu vou buscar. Ou será que eu preciso que alguém esteja comigo para me ajudar em alguma resposta que eventualmente não tenha tanto traquejo, não tenha tanto conteúdo, né? Ou contexto para poder responder? Então, isso me ajuda a minimizar a minha ansiedade. Um pouco de ansiedade vai ter, porque a ansiedade ela é uma energia... Se a gente administrar bem essa energia, ela impulsiona, né? Ela não pode te paralisar. E ainda assim, falando nessas dicas de seleção, é importante a participação. Eu sei que a gente tem candidatos e pessoas que são mais introvertidas, mais retraídas, e tudo bem, isso é uma característica. Por isso que o processo seletivo que a gente constrói junto com a Companhia de Talentos, ele procura ver o candidato em diversas facetas. Como ele escreve, como ele fala, perfil de raciocínio, participação, comunicação. Então, a gente vai olhando o candidato por diversas facetas. Mas é fato que, para que a gente conheça um pouco as pessoas, é importante que elas participem, né? Então, nas dinâmicas, nas entrevistas, que haja essa participação. Se você for aquele que é um pouco mais introvertido, não se preocupe com isso, porque a gente vai te conhecer de outras maneiras, mas à medida que você conseguir, tente participar, tente se posicionar para que a gente te conheça um pouquinho mais. Feito, faz total diferença, né? Porque a gente sempre fala, se você não se expor, a gente não tem como te conhecer. Então, a gente quer realmente te conhecer.
E o que ele falou é muito sobre autoconhecimento, né? Então, ela foi, entendeu qual maneira, né, quais atitudes aí ela tomou para melhorar e tentar dar ali o seu melhor. Então, a gente quer muito que você dê o seu melhor durante o processo seletivo em todas as etapas. A gente vai te ajudar com pílulas do conhecimento, cozinhe. Na dinâmica de grupo, a gente envia um material, uma pré-tarefa, para que você chegue mais preparado, mais preparada. Mas tem muito dessa questão do autoconhecimento, né? De você... Ninguém conhece mais do que vocês mesmos, do que vocês. Por mais que seja um pouco difícil falar da gente, né? A gente, às vezes, tem alguns pontos aí de gaps, enfim, que a gente pode melhorar. Todo mundo tem. Mas é muito importante reviver situações em que você orgulha-se, né? Então, poxa, eu fui muito bem naquilo. Então, talvez... Crie situações aí que faça sentido vocês compartilharem nesses momentos, né, de avaliação, para que a gente possa realmente conhecer vocês um pouquinho melhor. Tenho certeza que todo mundo aqui está muito ansioso, muito ansiosa para conhecer vocês. E tem uma pergunta também, perguntando, falando um pouco sobre a questão de programa de desenvolvimento. Então, o nosso programa, além da questão da integração, que é um momento também de aprendizagem, e a gente tem vários encontros, acho que eu comentei no início, mas reforço, vários encontros de temas mais atitudinais, comportamentais, que fazem parte de uma grade conduzida pela Companhia de Talentos aqui com os nossos estagiários. E a gente também mescla esses encontros com o que a gente chama de TF Conhecimento, que são temas técnicos, né, que são ministrados ou conduzidos por sócios ou sêniores das diversas áreas, também para proporcionar esse caminhar nessa trilha de desenvolvimento. Então, tem sim. Acho que é isso, pessoal. Vamos finalizando, então. Deixa eu ver se tem mais algumas perguntas. Processo para o Rio de Janeiro, né? Tem algumas pessoas perguntando, mas realmente, gente, só para São Paulo, tá? A gente não tem vagas em outros estados, mas é realmente para a cidade de São Paulo. Vocês precisam, aí, como a gente comentou anteriormente, às vezes a pessoa não estava na live, né? Então acho que vale reforçar agora que todas as 30 vagas que a gente tem em diferentes áreas são para São Paulo, para o escritório aqui de São Paulo, tá? Então precisa ter essa disponibilidade de estar aqui 3 vezes por semana. Tá bom? Isso mesmo. E a Maria Eduarda está perguntando qual o período de retorno entre as etapas, Dani. Período de retorno entre as etapas. A gente tem no nosso site, mas as inscrições vão até o dia 4 do 10. Então, após essa etapa, até final de outubro, provavelmente vocês vão ter esse primeiro retorno, né? De quem tem reprovado para ir para a primeira avaliação e quem é aprovado. Tá? Então, até o final de outubro, aí vocês recebem essa primeira comunicação de retorno. E aí, durante as próximas etapas, a gente já comenta, tá? Então, se você for aprovado para essa primeira avaliação, é nessa primeira avaliação que a gente dá todas as instruções, né? De retorno, positivo, negativo, próxima etapa, redação, enfim. Aí eu sempre brinco, vamos uma etapa de cada vez. Então, estamos nas inscrições, completem as inscrições, completem os acessos, que é muito importante aí para que vocês consigam avançar no processo seletivo. Bom? Pessoal, Miguel, Marcos, Carol, Eli, Fernando, super obrigada pela acompanhar aí a nossa fala, a nossa live. Vocês querem comentar alguma coisa? Eu queria agradecer a participação de todos, o interesse, né? E dizer que é isso, assim, acho que todos nós que trabalhamos aqui no Tozini temos muito orgulho de fazer parte do time, vai ser um prazer ter vocês aqui com a gente também. Com certeza, pessoal. Aproveito também, gostaria de agradecer a todo mundo aqui. Sempre um prazer. E, no final das contas, podem contar com a gente, caso vocês tenham quaisquer dúvidas. O escritório realmente é um ambiente diferenciado. Então, vai ser um prazer ter vocês aqui conosco. Também reitero os agradecimentos, pessoal. Reitero também o pedido de tranquilidade para vocês. Sei que para muitos é o primeiro trabalho. Mas assim como o vestibular, assim como a escola, tudo isso passa e, na verdade, a gente acaba criando esses grandes monstros, né? Mas fiquem tranquilos, conto com a presença de vocês aqui e estaremos aguardando. Um abraço. Isso mesmo. Eu só reforço, então, o agradecimento. A gente fica, de verdade, muito feliz, porque, para nós, de Recursos Humanos, né, o nosso grande papel aqui é cuidar das pessoas. E fazer um momento como esse é mais uma demonstração do quanto a gente tem o maior carinho com esse programa
e para que as pessoas façam suas trajetórias aqui, e sejam felizes e cresçam, enfim, virem sócios, como a Carol. Então, muito obrigada e a gente se vê nas próximas etapas, com certeza. Eu, a Grazi, o pessoal, a Naila, que somos, estamos mais diretamente ligadas, e toda a equipe de recursos humanos vai participar para conhecer vocês. Obrigada, pessoal. Estamos ansiosos para ver vocês. Muito bom. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Obrigada, gente. Um abraço.